Estamos aqui para mais um vídeo e o vídeo de hoje é sobre um produtinho, gente. Vocês já ouviram falar nos produtos da Renaudê? Pois é, vou mostrar para vocês o gel massageador, tá? Que é para você perder medida, é bom para estria, é bom para celulite, é bom para tudo isso, tá? E eu vou estar usando hoje, vou usar ele hoje, vou estar medindo para vocês. Para vocês verem o antes e o depois. Já posso adiantar para vocês que eu estou amando esse produto. Estou gostando muito mesmo, tá? E espero que vocês gostem desse vídeo, tá? Acompanha comigo. Já peço já que se você tá me vendo aqui pela primeira vez, se inscreve aqui no canal, tem um botãozinho ali, inscreva-se, é só você clicar. Ah, e não esquece de notificar os vídeos apertando no sininho, tá? Pro YouTube tá sempre te avisando que tem vídeo novo aqui no canal. E se você ainda não conhece a página aqui no canal, nós temos a página e o Instagram, tá? Eu vou deixar aqui para vocês o Instagram e a página para vocês estarem acompanhando, tá? Porque tudo eu posto primeiro lá para depois estar postando aqui no canal. Eu posto sempre lá de primeira mão para vocês estarem acompanhando. E chega de blá blá blá, já posso adiantar que eu gostei muito, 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 muito desse produto, tá? Não saia sem dar o seu likezinho para estar ajudando, tá? Quero ver chuva de like nesse vídeo, valeu? Então, um big beijo e vem comigo! Primeiro eu passei o gel esfoliante luar em movimentos circulares e quando eu acabei eu tirei todo o excesso para poder estar passando o gel massageador. Agora eu tô indo pra academia, já passei, né? Vocês viram aí no vídeo. E vou fazer esteira e musculação, e porque ele pede pra você fazer um exercício, uma caminhada. Então eu vou pra academia agora. Quando eu voltar, eu vou medir pra mostrar pra vocês, pra ver se realmente deu resultado, pra vocês conferirem comigo quantos centímetros eu perdi com apenas uma aplicação, tá bom? Então aguardo que eu já volto, hein? Exercício. Ai, tô cansada. E agora eu tô indo pra casa. Quando chegar em casa, eu vou medir pra mostrar pra vocês se deu ou se não deu certo. Aguardem, tá?